Coloque Coca-Cola no carvão e você vai se surpreender com o resultado. Vamos precisar de um pedaço de carvão, e ele precisa ser novo, não pode ser usado. Pegue o carvão e coloque em um saco plástico. Depois faça um nó e amarre muito bem. Feito isso, basta triturar com a ajuda de um objeto. Após triturar bem, utilize uma peneira para extrair todo o carvão triturado. O próximo passo é adicionar 150 ml de Coca-Cola. Vamos precisar de detergente. E vamos adicionar a mesma quantidade, 150 ml. Por fim, adicione a mesma quantidade de água. Água normal em temperatura ambiente. Agora basta misturar tudo muito bem. Feito isso, nossa mistura já está pronta. O que acabamos de fazer é um poderoso limpador de metais e peças de alumínio. Com esse potente produto, você pode limpar e dar brilho a todos os itens metálicos que tiver em casa. Aplique a nossa mistura diretamente na peça que deseja limpar. Depois basta esfregar com uma esponja sem nada. Olha só o resultado que incrível!